Kia Sorrento. Cliente trouxe seu veículo aqui na Vigcar para fazer os seguintes serviços: troca de óleo, troca do filtro de óleo, troca do filtro de ar do motor, troca do filtro do ar-condicionado, troca do filtro de combustível, troca do par do amortecedor dianteiro, troca do par de bieletas, troca das buchas da balança, troca do calço da mola traseira para kit GNV e troca do interruptor de freio. Filtro de ar do motor novo e filtro de ar do motor velho. Filtro do ar-condicionado novo e filtro do ar-condicionado velho. Remoção completa do óleo do motor via máquina vácuo. Torque correto do bujão do cárter. Aplicação do óleo do motor. Esses são os materiais da suspensão dianteira. Par da balança antes da troca das buchas. Par da balança após a troca das buchas. Par de amortecedor e kit montado. Torque correto da porca da bieleta dianteira inferior. Torque correto da porca da bieleta dianteira superior. Torque correto das porcas do amortecedor. Bomba de combustível removida para a troca do filtro de combustível. Filtro de combustível novo e velho. Bomba de combustível montada com o filtro novo instalado. Finalizando o veículo com o torque correto para entregar o carro em perfeito estado para o cliente.